O governador do Paraná assinou hoje a liberação de quase 9 milhões de reais para a readequação de um centro ambulatorial. É uma aquisição para o complexo hospitalar do trabalhador de um prédio que tinha virado um ponto de encontro de marginais. O prédio na Avenida Kennedy está totalmente desocupado há pelo menos 3 anos. O local foi pichado e servia de abrigo para usuários de drogas. O investimento de 8 milhões e 800 mil reais prevê a readequação da estrutura, que tem mais de 3.100 metros quadrados, onde funcionará o ambulatório médico de especialidades. Todos os ambulatórios serão transferidos para essa nova unidade, então deixa de ter esse ambulatório dentro do hospital, o que não é adequado até por uma questão de fluxo e controle de acesso, e nós teremos toda uma unidade ambulatorial extremamente moderna ali na Avenida Kennedy. Vamos retornar um prédio importante, histórico, do INAMPS, do antigo INAMPS, que tem 700, 800 metros de atendimento, que na nossa obra vai passar para cerca de 3.500 metros, de 12 para 45 consultórios de especialidades. É um salto. E vamos fazer esse salto no coração de Curitiba. A estrutura fará parte do Complexo Hospitalar do Trabalhador, onde a capacidade passará de 8 mil para 25 mil consultas por mês. O objetivo é diminuir o tempo de espera pelo atendimento com um especialista. Muitas vezes as pessoas ficam na fila para ter uma consulta com um ortopedista, né, um neurocirurgião que precisa também, às vezes, um tratamento na cabeça. Então, isso sempre demorou muito, né? Nós temos aí casos de ficar a pessoa 4, 5 meses esperando na fila para ter uma consulta com um especialista. A ideia é diminuir esse prazo. Nós estamos potencializando os hospitais de Curitiba e da região metropolitana. O Hospital Trabalhador é um caso que vem ganhando uma demanda grande, tem conseguido prestar um bom serviço para a população, e a ideia é reforçar também o interior. Nós já temos investimento em vários hospitais do interior para diminuir também esse fluxo de pessoas do interior para a capital. E esse fluxo é um problema antigo. No interior, as pessoas não tinham atendimento. O que fazia a prefeitura? Comprava só ambulância para mandar para Curitiba. Aqui a pessoa chegava no hospital de clínicas, principalmente, ficava em uma fila enorme, sem possibilidade de atendimento. Ou, eventualmente, o evangélico também atendia pelo SUS. Isso era o que existia. E agora há um reforço no atendimento que é muito importante. Nós temos só em Curitiba hoje o cálculo de cerca de 2 milhões de habitantes. Se contarmos as cidades da vizinhança, que compõe a região metropolitana, nós estamos bem perto de chegar a 4 milhões de habitantes. Então é muita gente para ser atendida e é importante que haja uma estrutura melhor.